操！E vem pro abafa, mas quem desce aqui pro Sergipe, Clóvis tocou aqui pro jogador Bruno Gaúcho, vai entrar na área, mandou direto, entrou! Vem bola para a equipe do Bragantino. Bola do meio, toca a bola o Bragantino. Tem espaço para o chute, golaço! Gol do Bragantino, Bruno! Teve espaço para limpar a jogada, para bater, fuzilar firme pelo alto, o goleiro Gladson não conseguiu o bom toque de bola. Olha como tem espaço, limpou para o chute. Aqui para a bola, André, bola na marca do pênalti, um desvio para o canto! De Bruno Gaúcho, é do Bragantino. Bruno pro Quixadá, sobrou pro Andrezinho, pra trás Bruno, a batida, gol! É do Bragantino, Bruno, aos 26 minutos do segundo tempo. Passe ali pro Bruno, bateu no meio do gol, Michel Alves vai para fazer a defesa. Léo Jaime, Bruno bateu! David Sacconi. Colocou bem a bola pro Bruno, bateu, pegou Juliano. Aí o Quixadá se manda pela esquerda, lançamento por dentro, um bolão pro Bruno, dá um toquinho de pé direito, Bandeira não correu, tá valendo. Um toque de cabeça. Bruno.
Olha o chute do Bruno, Andrei pegou! Vem cruzamento do Andrezinho lá para a área, para o Bruno. Dominou, girou, bateu em cima da marcação. Bruno e Michel Alves vai para fazer a defesa. Agora o goleiro do Vila Nova, salvando o Vila. Paulo Roberto. Mineiro tocou de primeira para o Bruno. Gaúcho bateu para o gol, bateu para fora. Olha a primeira chegada do Braga aí, com 1 minuto e 40, hein? Bruno, de costas para o zagueiro, faz ali a proteção de bomba de pé direito, show! Esse é o atacante Bruno. Bruno Gaúcho bate pro gol. Surpreendeu, hein? É do Éder. David Sacconi já fez a ligação para o Bruno. Vai carregando a bola, desloca-se Luiz Mário pela direita na grande área. Girou, bateu, Jailson. Espetacular para defender. Voltou Bruno, brigou. Mineiro, para o autor do gol do Bragantino, Bruno, lançou para o Andrezinho, vai na velocidade, olha a chance, o cruzamento! Andrezinho, Bruno, esse é o Júnior Lopes, Bruno, rolou para o Júnior Lopes, o zagueirão. Contra o Jackson, rolou, Bruno bateu pro gol, mandou pra fora. Vem rapidamente com o Paulo Roberto, olha o Bragantino aí, o Bruno pela esquerda pede, foi lançado, olha a chance, Luiz sai de novo pra salvar o São Caetano, é a chance pra marcar o primeiro gol aqui no Nabi Abichedi. Bruno, autorizado, partiu, pé direito, a bola vai pela linha de fundo, no meio do caminho houve um desvio. Volante do Bragantino, Bruno, matou bonito, ainda o Bruno, manda a bola para o Léo Jaime, escapou bem do Cicinho, chegou Léo Jaime, vai bater, bateu Bruno! Na frente dele, Léo Silva, vem o cruzamento, bola para a grande área, Bruno, arrumou no peito, lançou, Paulo Roberto partiu na ponta, Luiz Mário está pelo meio, a bola... Toque de primeira do Bruno. E a abertura é boa para o Luiz Mário. Chegada boa do Bragantino. Luiz Mário bateu, Juliano. Pela direita. Chegamos à marca dos 16 minutos. Primeiro tempo aqui no Oswaldo Teixeira Duarte, aqui no Canindé. Bola do Bruno. Um pouquinho mais atrás. Aparece Mineiro. Experimentou de pé direito. Bola pira. Jogo parado com falta para o Bragantino. Falta aí, você observa, já cobrada com rapidez do Mineiro para o Bruno.
suspendeu lá para a ponta direita. Vamos ver se o Michel vai chegar a tempo. Conseguiu. Lançou para a primeira trave. Tá com a bola no meio, não encaixa. Recuperação do Bruno Inhotti. Esse é o outro Bruno, centroavante. Trabalha com o Juninho Quixadá. Aí o Quixadá achou o espaço, pé esquerdo com desvio, tem o escanteio. Jorge. Chega a bola do Bruno no Juninho Quixadá. Ele é cercado por três jogadores do São Caetano. Para o Bruno, outra vez. Olha que bom lance para o Juninho Quixadá. André, faz a jogada, toca no Bruno Gaúcho, prendeu, foi pro chão, falta nele. Esse é o Murilo Henrique. Bruno, escapava do Henrique e tomou a falta. Camarote PFC, o convidado do próximo programa é o senhor Luiz Álvaro de Oliveira Ribeiro, presidente do Santos Futebol Clube. Virou pro Bruno Inhotti. Aí o Bruno Gaúcho, prendeu, fez o pivô. Puxou para o pé direito, arrumou ali para o... São cinco jogadores do Bragantino ali na entrada da grande área do ABC, que se defende com seis. Partiu para a bola André, bola na marca do pênalti, o desvio para o canto! Gol! Caiu esse gol para o Bruno Gaúcho, hein? Olha só, e para mim, em posição duvidosa para dizer o mínimo, hein? Para mim, posição ilegal do Bruno Gaúcho, que empata o jogo. Muitos e muitos jogos exclusivos aqui no PFC. Aí o Bruno Gaúcho, autor do gol. Ele vem buscar a jogada aqui na intermediária. Rola pro... Aí o detalhe do Ivan Andrade. Tentativa ali do Bruno. Um pouquinho mais atrás. Sobe por dentro. Tentativa do Quixadá. Vem lançamento, vem um chute. E vem no contra-ataque na velocidade, então, com Paulo Roberto Bragantino. Já descolou o lançamento ali, dominou. Quixadá bateu no canto e a bola do Bragantino. Veja mais uma vez a movimentação, o giro do Bruno e a batida. Bragantino de novo. Agora com o Juninho Quixadá. Preparou ali na entrada da área. Fica com o Jorge. Chega a bola do Bruno no Juninho Quixadá. Ele é cercado por três jogadores do São Caetano. Para o Bruno outra vez. Olha que bom lance com o Paulo Roberto. Olha o Bragantino aí. O Bruno pela esquerda pede. Foi lançado. Olha a chance. Para marcar o primeiro gol aqui no Nabi Abichedi. Bruno autorizado. Partiu. Pé direito. A bola vai. Meio toca a bola o Bragantino. Tem espaço para o chute. Golaço. Conseguiu o bom toque de bola. Olha como tem espaço. Limpou para o chute. A meia altura, né? Não no ângulo, mas a meia altura. Um belo gol da equipe do Bragantino, empatando o jogo aqui no Estádio dos Aflitos. Teve espaço para o chute. Comemora e muito o Bruno, que entrou. Momento ABC na liderança da Série B. Aqui Mineiro, chega o Bragantino. O passe ali para o Bruno, bateu no meio. Vem cruzamento do Andrezinho lá para a área, para o Bruno. Dominou, girou, bateu em cima da marcação. Bruno e Michel Alves vai para fazer a defesa. Agora o goleiro do Vila. Feito com o Andrezinho ali para o Juninho Quixadá. Arrumou para o Luiz Mário lá na área, para o Bruno, para o Juninho Quixadá. E o chute. Bruno para o Quixadá. Sobrou para o Andrezinho. Para trás, Bruno, a batida. O Andrezinho ajeitou, Bruno carregou, puxou para a perna esquerda e bateu com violência no cantinho baixo esquerdo do goleiro Michel Alves. Desencanta e saiu para comemorar. Bruno faz um para o Bragantino Nova para chegar ao gol de empate. Mas é o Bragantino quem chega, David Sacconi foi lançado, bateu para o gol. Mineiro, para o autor do gol do Bragantino, Bruno. Lançou para o Andrezinho, vai na velocidade, olha a chance, o cruzamento. Toque de primeira do Bruno e a abertura é boa para o Luiz Mário. O Assisinho que ganhou uma vaga de titular aí ao lado do Fernandão, a vaga até então era do Fabinho. Entrou contra o Vitória no segundo tempo e não saiu mais, tá até hoje aí, por opção do... David Sacconi. Colocou bem a bola para o Bruno, bateu, pegou Juliano. Andrezinho.
Bruno. Esse é o Júnior Lopes. Bruno rolou para o Júnior Lopes. Paulo Roberto. Mineiro tocou de primeira para o Bruno Gaúcho. Bateu para o gol. Bateu para fora. Olha a primeira. E mostrando que o puxão de orelha, pelo menos por enquanto, nesse início. Esse é o atacante Bruno. Bruno Gaúcho bate pro gol. Surpreendeu, hein? Lá na frente pro Bruno. Bruno que agora tá com a faixa de capitão. Andrezinho, Jaime. Levantou. Bruno com o peito, pé direito da finalização. E a bola foi ainda desviada pelo Leandro Carvalho. E um lance aparentemente tranquilo ali, ele quase se complica. Luiz Mário no cruzamento, mandou pra ele contra o Jackson. Rolou, Bruno bateu pro gol, mandou pra fora. Bruno. Passou pelo Jackson, olha o Bruno, fez. Olha o toque de cabeça. Bruno. Olha o chute do Bruno, Andrei, pegou! Ele fez boa defesa, olha a repetição aí, olha aí como ele pega de primeira. E o Andrei faz a defesa. Entra, Kitova. Vem pro ataque o Bragantino, olha o Bruno. Carregou, levantou pra área, bateu direto. Ter também um assunto delicado, né, o doping de César Cielo, que foi a... David Sacconi já fez a ligação para o Bruno. Vai carregando a bola, desloca-se Luiz Mário pela direita na grande área. Música